Respira fundo. Imagina o crente. É verdade. É.
Então você esquece desse dia hoje para Jesus. Glória a Deus. Dá um passo para Jesus. Que é Tatiana. Hoje não. E você, meu amor? Hoje não, também não. A gente vai dar o 7 de hora. Tá? E o alto do forte. Oh!
aqui, tá? Esperando vocês duas. Oh, aleluia, porque eu creio que daqui para sempre uma volta e a gente vai fazer milagre nessa vida. Amém? Cadê a lista agora? Vem cá. Vamos dar certo de glória. Eu vou dizer assim, ó. Pense naquele problema assim que é bem próximo aos teus olhos. Certo? É a terceira volta. E você não pode deixar de vir. A sétima volta vai estar conosco o cantor João Neto, vindo lá de carne de vaca. Vai ser bênção do céu. Ah, o microfone. Aleluia. Aqui. Aleluia. Eu vou dizer assim agora, e você diz glória. Irmã, abraça. Irmã, irmão, abraça. Irmão. Tá? Não vai querer abraçar a irmã, não. Porque tem irmão que se aproveita, né? Olha, para abraçar a casa. Eita, Jesus! É forte. Amplo. Eu vou estar na igreja aí, né? Irmão, abraça o irmão quando eu olho. Olha, abraça. Eu disse, olha pra lá. Só a graça. Irmão, abraça a irmã. Irmão, abraça o irmão. Eu tenho uma sétima